has been an awakening. Have you felt it? É isso, galera, espero que vocês gostaram dessa animação, foi muito boa, foi do trailer de Star Wars 7 que lançou esse ano, eu tô super animado pro filme, então joinha favorito, e é isso, também se inscreva no canal do animador, que é o Russ Prey, um canal excelente de animações, e também confira as duas outras animações feitas por ele aqui do lado, que são muito boas também, e é isso, galera, até mais, e veja os próximos vídeos do dia, tchau!